Pô, cagar no colégio você tem vaso. No ônibus você não tem onde cagar, pô. Tá ligado? Cagar na fila do banco? Cagar na casa da namorada? No colégio público nunca? Porra, já caguei, mano. Mano, que assunto merda. Já caguei. Já caguei. Mano, vocês já cagaram em metrô? Nossa, já caguei em metrô pra caralho. Já caguei em metrô pra caralho, Botafé, mano. Calma aí, eu tenho que lembrar o que eu tinha que. Onde que eu tava? Eu tava com 100 mil. Eu tinha que juntar dinheiro pra comprar um. Eu tinha que comprar mais uma casa aqui pra fazer dinheiro pra comprar. Vamos ver se é alguma coisa no subúrbio. Melhor lugar pra cagar é no trabalho. Tu ganha dinheiro cagando. É, você tem aquela, né, mano? Tá ligado? Mano, esse aqui é um simulador de corretor, tá ligado? Eu tô montando minha imobiliária, aí eu tenho que comprar alguma casa, mas parece que não tá num dia bom. Tem que dormir 800 mil? Isso aqui não é pra mim, não, pai. Já volto pra casa. Eu acho que eu tava voltando pra casa pra poder tirar aquele cochilão de, né, o escritório. Segure pra cagar. Entrei na live, não tem nem 2 minutos e não consegui assistir nada. Só AD. Muita luta pra você, mano. Gaste seu dinheiro comigo, meu amiguinho. Se liga na minha dança. Esse é o meu passinho. Fiz até dancinha pra você, mano. Eu tenho que tirar o cochilo, tá ligado? Menos 1.000 pessoas passando 6 AD toda hora. Foda-se, mano. Quantidade de público não faz eu ter mais dinheiro, não, mano. State, eu não tenho nada pra vender, tá? Ó, eu já vou comprar aqui o seguinte. Vocês falaram que a cama tá valendo mais a pena comprar do que. Do que. A cama vale mais a pena, mas a cama atrapalha muito, gente. Vou comprar 7 camas pra ver. Vou ter que comprar alguma casa, tá ligado? Ah, amanhã tem um watch party de LOL, tá, mano? Amanhã tem LOL e CPN. Nossa, o dia vai ser cheio. Amanhã tem LOL eliminatórias. League of Legends. Nunca mais. Vamos passar pra visitar o Pereirinha, mano? É Pereirinha o nome dele? Pereirinha, né? Como é que era o nome dele? Pereirinha? Pereirinha, filho de uma puta. Chato pra caralho. Ah, é domingo. Não, é domingo. Tá certo. Bem pensado. Vamos ver se tem alguma coisa pra vender aqui. Precisa ser. Não tem nenhuma casa barata pra gente, chat. Playoffs é domingo, né? Mano, não tem uma casa barata, velho. Fudeu. 76 mil, mano. Essa aqui não compensa pra eu comprar. Porque eu tenho que ter imobiliária boa pra comprar aquela ali. Isso é favela? Não, a favela é outro lugar. Eu vou ter que dormir de novo. Ninguém anunciou casa aqui pra nós. Pra nós mesmo. Ninguém botou uma casinha pra nós aqui, mano. Vou ter que dormir de novo pra poder comprar, esse filho da puta. O saco de dormir só pode colocar na barraca. Sim, não vale a pena porque ele só dá 10 de. 10 de bônus, tá ligado? Eu já passei da favela, já vendi barraca, tá ligado? Fala, Tião. Opa, estourei. Beleza, eu vou comprar essas duas aqui, mano. 47 mil. Eu só consigo fazer até 63 mil. Então, pra eu ganhar uns 13 mil nessa casa aqui. Fala, Kratos, como é que você tá, meu camarada? Eu venderei. O seguinte, eu sou pau no cu, eu vou te dar 40 mil e não se fala mais nisso. Exactly what I was looking Você. for. Parabéns, parabéns. Vai pro Burger King, adquire seu sanduíche aí, vai, ô, seu pau no cu. Deixa eu comprar outro aqui do lado também. Eu tenho que juntar uns 130, 140 mil, mano. Pra eu conseguir vender na outra imobiliária, tá ligado? 39 mil, baratinho essa aqui, mano. Essa aqui eu vou fazer um dinheiro. Caralho, esse é o Kratos. O Kratos é rico, né, mano? Já tem outra casa pra me vender, já. Meu parceiro, 31 mil. Exactly what I was looking for. Você é o cara. Você é o cara. Já vou socar de cama essa porra aqui. Olha como é que a cama ocupa muito espaço, ó. Aí você fala, ué, Gabi, você não tinha que imobiliar a casa? Tinha. Mas isso é a rataria que a gente faz pra ganhar dinheiro aqui.
Beleza, 7 camas. Cara, isso aqui foi genial. E economizei dinheiro e peguei level 3. Será que vale a pena botar o level 4? Mano, eu acho que não, né? Na outra casa vai valorizar mais? Deixa eu ver, vamos anunciar lá. Mas é feio. Irmão, eu quero ganhar dinheiro. Você acha que o corretor, quando pega a casa, os caras lá, pá, não sei o quê, os caras maqueiam a casa na hora de te vender, mano. Tem infiltração dentro e os caralho, tu nem sabe. Tua casa parece uma cachoeira, porra. Tá achando que a vida é um morango, é? Tem que saber de quem você compra a casa, meu parceiro. Você tá sendo enganado. Você está sendo enganado. Você sabe que você está sendo enganado. Vamos lá. É, vou anunciar. Aqui tem estrela. 31 mil que eu paguei. Cara, eu vou botar 60 mil, pai. Eu vou fazer o dobro do preço. Não quero nem saber se tá alto ou se tá baixo. Essa aqui é a mesma coisa, 60. Ou vocês vão comprar essa porra. Fala, meu camarada, como é que o senhor tá? Preciso de casa com valor 1 nas favelas. Irmão, eu não trabalho com pobres. Vá-te embora. A pity indeed. So farewell. Vá-te embora. Não trabalho pra pobres. Fala, dona amor. 60 mil? Eu tenho a casa perfeita. Eu tenho uma com três, com várias camas. 3 estrelas, mas eu vou passar pra ela a casa pior. Yes, I'm inclined to give this option a closer look. Porque eu sou um ótimo corretor. Eu quero que se foda. Eu vou te mostrar a pior casa. A que eu vou lucrar mais em cima agora. Na verdade, a que eu lucro é mais a outra, né? Mas tá bom. Aí, ó. Vamos lá. Opa, achou bonita? Quanto que você quer pagar? 51 mil? Eu paguei 40. Ó, vamos fazer o seguinte, pra não ficar ruim pra mim, que tem muito trâmite de papelada, cartório. Vou te oferecer 56 mil. Você leva ela, é sua. E eu pago a papelada. Thanks, but I'll decline. Ô, sua filha da puta, se você não comprar essa porra dessa casa, eu vou te encher de porrada. Entendeu? I'll have to say no. That's what I need. Acho bom. Acho muito bom. Acho muito bom. Eu fiz 13 mil nessa aí. Agora, se eu conseguir vender essa aqui, ó, estourado, esquece. Publicar. Venha, clientes. Venha, clientes. Venha, meus clientes. Perfeito. Tá 61 mil que você quer pagar, meu camarada? Dá um minutinho aqui. Eu tenho a casa aqui anunciada por... Aqui, ó. 60 mil, mas você quer pagar 61 mil. Eu faço o seguinte aqui, ó. 64 pra você. É aqui a casa perfeita pra você, tá? Essa aqui, a casa tá super valorizada. Inclusive, no dia de hoje, ela acabou de, né? Yes, I'm inclined to give this option a closer look. A casa perfeita. Joguei o preço mais alto pra ele achar que tá pagando melhor. Como o senhor pode ver aí, é uma casa que, pra quem gosta de bastante poligamia, né? Gosta de fuder até o talo. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Pra você, meu camarada. A casinha tá no precinho, ó. Só 54 mil? Tiozão, o seguinte. Vou fazer por 60 pra você. 60 mil. This is the perfect fit for me. Você fez uma excelente compra, meu camarada. Excelente compra. Eu sou um gênio, né? Vocês viram que eu subi o preço pra ele pagar o preço que eu queria. É assim que a gente faz, pô. Isso aí dá até pra botar num corte agora. Vamos vender uma casa. Sou um gênio, pô. Sou um gênio. Sou um gênio. Agora eu tenho que sair dessa espelunca, né? Com todo respeito, isso aqui não tá credibilizando o meu trabalho. Quantos ratos passaram nesse cano aqui já? Oh. Não vai dar. Isso aqui eu vou... Essa espelunca aqui, eu tô saindo fora dela. 140 mil, mano. Eu já preciso fazer um investimento aqui de alto risco. Eu vou pegar um escritório na... Cadê? Onde que... Opa! Não dá pra entrar. Ali, ó. É ali. Esse aqui é um escritório mais caro, não é? Esse aqui é 1 milhão, não dá. Você não tem dinheiro. Você comprou. Vamos ver, eu quero só ver. Ó, a madeira não tá meio legal, né? Vamos ver... Esse carpete deve estar com cheiro de mijo, né, mano? Assim, não tá, né? Não é, ó. Tem aqui um... E deixa eu te perguntar. Da onde tá vindo essa imagem aqui? Cadê o refletor?
Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa pra mim aqui. É, não é essas coisas todas não. Vamos lá comprar umas casas, né? É. Já aproveitar que eu tô aqui, eu vou de táxi então, já que tá mais perto, né? Vamos ver o que dá pra gente adquirir aqui. No dia de hoje. Precinho, eu tenho 60... 800 mil não vai dar. Cara, eu vou ter que dormir, na real. Eu vou ter que dormir e acordar de novo. Vou ter que dormir e acordar de novo. Favela venceu? Olha, eu não sei se a favela venceu, mas... eu continuo dormindo no sofá, isso não é bom. Isso não é bom, mano. Beleza? É, não sei se é bom. Depende, não sei. Quem precisa de coluna se tem dinheiro? Como assim? Não entendi. Ó, tem as casinhas pra vender aqui novamente, mano. 340, 293, mano. Será que eu consigo fazer uma compra dessa casa aqui? Com 68 mil, vou investir tudo nela. Vamos dar uma olhada. Camarada, é o seguinte. Eu te dou 65 mil. I'll have to say no. 68. I'll have to say no. Vai tomar no teu cu. Vai, apodrece com essa porra dessa casa aí. Morre com ela. Eu quero que tu se foda. Não que eu não seja gentil, mas... tá querendo tá de sacanagem comigo, né? Você tá de brincadeira com a minha pessoa, né? Vamos pras ruas de pobre aqui. Pelo amor de Deus, não aguento mais. Que isso? 600 e pouco? Não, isso aqui não é rua de pobre, não. Rua de pobre é lá do outro lado. Rua de pobre aqui, ó. 300... ué? Oxi, cadê as ruas de pobre? É aqui. Tem uma pra venda aqui, ó. 36 mil, vou lucrar nessa aqui. Vou oferecer 28, será que paga? 28 aqui, chat. 28 mil pra você. Thanks, but I'll decline. Tá bom. 29. Thanks, but 30. I'll decline. No thanks. Porra! 32, 31. Thanks, but I'll decline. 33. That's what I need. Porra, que você já é muito são negócio. Dois anos fortalecendo com o sub, que Deus te abençoe. E que você continue entretendo as pessoas com as suas lives e o seu jeito de ser. Muito obrigado. Isso foi um elogio. Achei que no final você ia falar Lanzoca. Eu tava até esperando pra mandar te xingar. Éder, obrigado pelo sub. Mano, eu vou socar de móvel nessa porra, velho. Vai ter cama pra caralho aqui. Calma aí. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou valorizar essa casa. Vou jogar lá em cima o preço dela, velho. Pra ver se vem cliente pro... ah! Como eu tenho um imóvel novo agora, vai pagar mais, não? Pobre sem sub... como assim? Como eu tenho uma imobiliária nova agora, vai pagar mais. Não, é na outra rolha. Acho que eles podem ser que chegue cliente. Ah, eu não vou ter mais clientes de favela. Eu não vou ter mais pobres vindo até mim. Será que meus clientes não serão mais pobres? Será que eu seria um puta de um desumilde? Homem. Beleza, vou remover esse aqui pra economizar 11 camas. Esse cara que comprar essa casa aqui, ele vai ficar muito feliz, mano. 4 estrelas. O cara vai andar por um. Eu quero que se foda, mano. Pra valorizar minha casa. Sou bobo eu agora, é? A gente pensa no business, no business, né? Casa de baiano. É, casa da poligamia, né? A galera vai foder até o tal lá. Vamos lá. Deixa eu ver o que eu ganhei aqui quando eu peguei o escritório 2. Como assim? Máximo de clientes. Eu consigo ter... 3 vendas? Meu poder de compra aumenta. Ah, eu não trabalho mais na favela, ó. Não vem mais gente querendo da favela. Moradia acessível. Talvez venha gente procurando cidade agora, hein? Vamos ver. Vou botar, publicar essa aqui por 100 mil. Eu paguei 36. Vou botar por 100 mil. Foda-se. Nossa, eu vou botar por 100 mil. Eu paguei 36, mano. Nossa, eu vou ter ganho...
Fala, meu camarada, tudo bem? I'm sorry, but I don't have any interest in that. Não tem, né? Mas ela tá uma boa casa, hein? I'm sorry, but I don't have any interest in that. Pô, você tá querendo demais já, não começa a escolher não. Fala, bigodão! Cara, eu vou vender pra você, vai. Deixa eu ver essa moça aqui, se ela tem mais uma oferta. 500 mil? I'm sorry, but I don't have any interest in that. Ela veio procurando uma casa de 500 mil. Mano, calma. Deixa esse cara parado aqui que ele vai ser minha venda, se pá. I regret to say that I have no interest in this. Calma. Já sei o que eu vou fazer. 70 mil. 1 milhão? Irmão, tem uma casa aqui de ótimo valor pra você, viu? Não vai dar, né? Só já imaginava. Eu tentei. Great idea. I'm willing to examine this option. I'm genius. Eu sou puro golpe. E aí, o que você achou, meu camarada? Como você pode ver, vem com bastante cama, né? Ó, e eu te digo mais, tem cerveja na geladeira, fica vendo. Olha lá, leite também, você que... Ó, coisa boa. Deixa eu ver o que tem no armário aqui. O armário não abre. Tá emperrado o armário, mas tá tudo bem. O importante é você comprar. 59 mil, te faço por 65. Thanks, but I'll decline. Ou seja, 63 era o que você queria pagar. That's what I need. Muito bom, eu paguei 34, 5, ganhei 50, 60, 23 mil nessa casa que eu ganhei. Ganhei 23 mil nessa casa, tá. Eu tenho que começar a comprar uma casa melhor. Deixa eu dormir pra ver se tem alguma coisa melhor, mano. O cara vai abrir um motel compartilhado. Sabe como é que é, né, pai? Sabe como é que é, né, pai? Você sabe como é que é, né? O peixão aqui sabe que vai. Ficou duro, pagou 33, ganhou 30. Não, é que eu comprei umas camas também, né? Inclusive, deixa eu fazer já a boa já. Motel compartilhado é foda, é que essas camas não cabem muito. 11 camas que eu preciso, 10 no caso agora. Já vou falar já pra poder. Rei do business. Joga Car for Sale. Cara, eu já joguei tanto simulador que você não faz ideia. Meu rei. Tu foi esperto, quase 100% de lucro. Vamos ver o que temos pra gente aqui. Nada. Só tem as casas de rico, mano. Fudeu. Ó, tem uma de pobre vendendo ali. 44 mil, uma aqui. Vamos ver se eu consigo pegar uma de 90 mil de novo. 200. Eu preciso chegar nessas aqui, mano. Ó, aquela ali do final. 42 mil, mano. Cara, eu acho que eu vou comprar essa de 42 e aquela de 44. O que vocês acham? R$420. Joga Supermax Simulator. Mano, a galera tá me pedindo uma parada agora porque viu fulano e Beltrano jogando. Eu já joguei Supermax, já zerei, velho. Vou falar mesmo. Eu jogo simulador, tem, sei lá, 2 anos que eu jogo simulador, velho. Todos os simuladores que tem, possíveis e impossíveis, praticamente, eu já zerei e já joguei, mano. Eu não comecei a jogar simulador agora na modinha, não, seu pau no cu. Eu sou o cara raiz, tá ligado? Não é não, Joe? Fala comigo. Não, mas eu sempre gostei, mano. Eu sempre fui meio lerdão nesses jogos assim. Eu gosto de jogar esses jogos assim, mano. É porque, mano, por exemplo, o único que eu não gostei de jogar, o YouTuber Simulator lá. Não gostei muito. 44 mil. Eu já joguei, cara. Eu sou um cara, infelizmente, sou um cara nerd. 44 mil, vou te oferecer 36. Porque eu sou legal. No thanks. 38. No thanks. Te pago 40 mil, então. Vai. Exactly what I was looking for. O de Lan House foi pica. O do café, mano. Do café foi pica também, mano. Nó do café eu amassei. Esse aqui fodeu o chat.
Beleza. Beleza, beleza. Tá ótimo. Comprei por 40, gastei com essas camas mais 2 mil. Eu vou comprar até uma outra casa aqui, mano. Vendendo essas duas, eu acho que eu consigo comprar uma casa melhor. Cadê aquela outra casa de 40 ali no final? Me explica qual foi a das camas, por que tantas? Vou explicar pra vocês. Eu poderia ficar mobiliando a casa toda bonitinha. Só que o que, que eu faço? Eu compro a cama, é rataria do business, tá? Eu tô sendo empreendedor. Vou te explicar no escritório. 42, te pago 37. Thanks, but I'll decline. 38 você vai querer. Exactly what I was looking for. Beleza, são 14 mil só. Vou te explicar a rataria, mano. A casa, ó, tá vendo que eu vou entrar na casa aqui agora? Preste atenção ali embaixo, na direita. Lá embaixo, lá. Tá vendo que ela tá 1, 2 estrelas? Quando eu mobilio ela, ela me dá essa experiência e faz a casa valer mais. O cara paga mais por ela, entendeu? Então, assim, se eu posso mobiliar a casa direitinho, mas vai demorar pra caralho 3 anos. E os itens lá não dão tanta experiência. A cama é a que mais dá estrela, entendeu? A cama dá 150, é a que dá mais e é a que custa menos. Eu encho de cama porque eu economizo dinheiro, faço o cliente pagar mais. Em teoria, na vida real, os caras fazem isso. Por quê? Eles fazem uma casa bonita, botam um material que não é tão de boa qualidade, mas que é bonito, você vai lá e compra a sua casa. E você fala, nossa, que da hora, veio até com a cozinha mobiliada e tal. Só que às vezes não é nem móvel de madeira naval, não é nem tão... Isso acontece, de verdade. Essas casinhas aí, tudo que fica bonitinha, que os corredores mostram, ah, você vai comprar a sua primeira casa, é casa nova. Fizemos agora. Mano, é tudo material de péssima qualidade. Aí você fala, Gá, por que você tá gastando na sua obra? E, mano, eu tô usando piso, sei lá, Porto Belo, bagulho dura. O Porto Belo é como se fosse um selo que você tem na sua casa de um piso. E o cara fala, porra, é bom. O cara tá pagando um material de qualidade, entendeu? E por aí vai. Tipo os AP Imobiliários de São Paulo, exatamente. Mas é isso que acontece. E aí, por exemplo, aqui no PC, quando eu anuncio a venda, ó. Tá vendo que tem uma estrela? Uma eu não botei cama. Essa aqui eu botei, ó. Tá valendo mais. Gastei 40 mil, investi 2, ó. Gastei 42.400. Vou jogar essa aqui por uns... 80 mil. Vou fazer o dobro nessa. 38 mil, essa aqui eu vou jogar... Cara, essa aqui eu posso jogar 90. E essa aqui 70. Vamos ver. I'm sorry, but I don't have any interest in that. Não tem, vai-te embora. Cara, o Gabi, ele adora explicar, né? Puta que pariu. Não, ele explica detalhadamente como a gente fosse uns acéfalo. A gente não é igual você, não. A gente gosta de assistir sua live, né? Por isso que a gente é burro igual você, não, pelo amor de Deus. Mano, por que você não vai tomar no seu cu, velho? Na moral mesmo, por todo respeito. I'm not interested. I'm sorry. I'm sorry, but it doesn't pique my interest. Ela não quis pagar 110 mil. Sorry, this price is too high for me. Não. Já vi que não tá valendo a pena, calma. Calma que esse cara veio procurando aqui, não valeu a pena, pô. I was prepared, sorry, or it doesn't interest me. Casa muito cara, velho. I'm sorry. I'm willing to examine this option. Opa, vou conseguir vender. Vou conseguir vender, vou fazer o dobro do valor aqui. Ótimo investimento, meu camarada. Muitas camas pro senhor aí, viu? Você que tá idoso, é um passo e já deita. Um passo e já deita. A coluna não fica torta. Vamos lá. Você quer pagar 68 mil, eu gastei 42. Cara, eu vou te vender por 75. I'll have to say no. 73, mano. I'll have to say no. Pô, mano, 71 você vai pagar. Milzinho pra pagar documento. Vai tomar no cu você. 9? Tô quase pegando nível 3. Beleza. 999. Faça bom proveito da sua linda residência, viu, meu camarada? Você é o cara. Gemomes, obrigado pelo sub, mano. Tamo junto. Já publiquei. Venha comprar na melhor, venha. I'm sorry, but it doesn't pique my interest. Tá bom, tudo bem. Ué, teu irmão veio comprar aqui, hein? Teu irmão vai querer, ó. Teu irmão não vai querer também. É, foda, né, mano? Gêmeos têm o mesmo pensamento. Ai. 1 milhão? Irmão, eu vou te recusar. Você é um ótimo cliente. Vou deixar meu cartãozinho com o senhor aí. Very você bad. Voltar depois, você não é um cliente pobre, né, mano?
Ué, mas já tá voltando? Sorry, it doesn't interest me in the least. Não te interessa, né? Tô achando que eu não vou vender por esse preço, mas tudo bem. 1 milhão, moça. Quer meu cartãozinho? Não vai ter agora. Quer meu cartãozinho? Se quiser meu cartãozinho. Se quiser meu cartãozinho. Não, não. Gatos. Opa! Mano, já sei. Não tá valendo a pena esse valor aqui. Vou baixar pra 65. 65 vão querer comprar. Ó. I'm sorry, but I don't have any interest in that. Aqui, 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 ó. Vem alguém de 60 mil, mano? Cadê os pobres agora pra vir comprar casa comigo? I'm sorry, but I don't have any interest in that. Meu Deus, me ajuda, velho. Tem que mobiliar a casa, pô. Não, eu não coloquei, mas eu não sabia que ia ser tão difícil de vender, mano. Joga Tax Life, já joguei, amigão. Eu joguei Tax Life, joguei aqui pelo PC mesmo, porque... I'm not interested. Compra aqui, vai. I'm sorry. Compra aqui, aqui. Não dá pra colocar a cama no escritório. Ou dá? Não dá. Não deixa eu colocar a cama aqui. I'm sorry, but it doesn't pique my interest. Vou me livrar dessa porqueira logo, chat. Isso aqui eu não paguei quase nada, mas era pra lucrar isso aí, mano. Sorry, pagar it doesn't 1 milhão, interest me in the least. É você, é você, é você. O quê? Será que eu tenho que botar a cama? Por que que não aceitou? Não entendi. Por que que não aceitou? Será que é a cama? Não pode. São 18 horas, ninguém vai comprar nada. Não, mano, mas eu já vendi sem estar nível 4, ó, já me acordou. Esse quer muito. I regret to say that I have no interest in this. Não é possível. Eu preciso fazer um dinheiro para comprar uma casa melhor, velho. Não vou ter casa para você, moça. Já jogou internet café já, amigão? Não é possível. Olha os caras perguntando de outro simulador, cara. Já joguei, mano. Aqui, I'm sorry, ó. But it mano, doesn't pique my interest. Mano, na moral. Na moral, vou me livrar dessa velharia. Vou me livrar dessa velharia. É pra você mesmo. Pode comprar. I was actually looking for something more costly. Compra aqui alguém minha casa, velho. Compra aqui, ó. Yes, let's look at this option. Obrigado, Deus. Vai pedir 52. Vou ter lucrado de qualquer maneira. E vou tentar comprar outra casa. O que você achou, meu camarada? 49 mil? Eu vou te oferecer 55. I'll have to say no. Tá bom, 52 logo pra você levar essa. Exactly what I was looking for. Muito obrigado. 137. Tô lucrando. Vou pro subúrbio agora pra ver se eu compro. R$458 mil. Eu tenho 137. Cadê aquela casa de 190, mano? Aquela casa de 190 mil. 69 mil. Dá pra fazer um bom lucro aqui. Vamos ver. 242. Não vou conseguir comprar. Deixa eu ver se tem alguma mais cara. Cara, eu acho que dá pra comprar essa de 41 mil. E vender ela. E dá pra comprar aquela de 70 pra ganhar mais dinheiro em cima. Ele quer 41 mil, eu vou te oferecer 37. That's what I need. Muito bom, ótima negociação. Paguei 37 mil. Vou comprar aquela outra. Minha casa, a minha venda mais cara vai ser dessa casa que eu vou comprar agora, eu acho. Não é isso? Ou não? Enche de cama, calma. Calma, meu mero camarada. Eu estou fazendo a boa. Muito da boa. Ó, eu venderei com 69 mil. Cara, eu vou pagar pra você 65. Eu posso pagar menos, né? 62. Exactly what I was looking for. E tô quase pegando o level 3, que eu vou ganhar a cidade. Agora eu vou lá comprar cama. Vou ter que comprar... 20. São
são 20 que eu tenho que comprar. $60,000 dava? Não sei, véi. Vamos ver. Ó, quarto de domínio. Ai, gastei $5,000 em cama, véi. Que isso, que troço caro. Só ando de táxi agora, quem anda de ônibus é pobre. Não pego mais ponto de ônibus. Agora eu sou rico! Ai, me rico. Ai, me rico. Subiu pra cabeça? Vem até com o carro na garagem, ó. Por que que esse carro não é meu? Vamos lá. Ó, toma. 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 Ó, entendeu agora por que que a estrelinha, ela tá vendo? Subindo? Aí, ó. Essa aqui já foi, meu parceiro. Pronto pro jogo. Pronto pra venda. Estourada. Essa aqui eu paguei... Vou ver quanto que eu gastei. Eu vou fazer o anúncio dela. Ué, cadê o taxista pra eu ir embora? Não tem táxi aqui. Pra voltar, tem que voltar de ônibus. É foda, né, velho? Ó. Toma. Beleza. Beleza. Gigesada. É, é foda, né? Pobre não tem um dia de felicidade. Quer dizer, rico não tem um dia de tristeza. Quer dizer, foda-se. Vocês entenderam. Não sei nem o que eu tô falando, mas é isso aí. Vamos fazer nosso anúncio aqui. Ó. Ô, The Kid, obrigado pelo sub. Aqui a gente tem... Gastamos 62, investimos 2, vou vender por 100. 110, na real. 110. Essa gastamos 37,89, vou vender por 65. E é isso. Marcha, vamos ver. I was actually thinking of something with a greater cost. Não. I had budgeted for a pricier alternative. Mais cara? Porra, você quer mais caro? I was actually looking for something more costly. Vamos ver se vai dar bom. Se pá que eu vou upar, mas eu não tenho... Yes, I'm inclined to give this option a closer look. Vamos pegar de 110,000, hein? Caralho, eu vou fazer 50,000 numa casa se pá, hein? Moço, se você gostar de fuder, é o teu momento, hein? Essa aqui é a famosa casa de um passo, uma transa. Conhece minha casa, minha vida? Aqui é um passo, uma transa. 93,000? 100,000 pra você. Exactly what I was looking for. Perfeito. Parabéns pela sua nova aquisição, viu? Faça bom proveito. Faça bom proveito. Agora, se vender essa aqui, eu já vou pra 200. Consigo comprar uma casa melhor, hein? Dá pra negociar. Dá pra negociar aqui, hein? This option is too cheap for me. $1,000,000, moço? It's a pity. Goodbye, then. Não vou ter isso, não, moço. Não vou ter isso, não, moço. $1,000,000? Não tem isso, não, moço. Será que quer pagar $1,000,000, mano? Tá achando que eu sou o quê, mano? Será que eu tenho que abaixar o preço? É isso aí, chat. Abaixa o preço? This option is too cheap for me. Barata? Caraca, tá me chamando de pobre? This option is too cheap for me. Eu tenho que vir um cara de 60,000. A satanista vai querer. 60,000. Não vai, mano. Era uma ótima casa pra ela matar alguém e fazer um ritual de sangue, vai. Ó. Oh. Yes, I'm open to considering this option. Estourei. Ótimo, ótimo. Militar, mano. Esse cara tem cara psicopata, velho. Mas essa aqui é diferente, pô. O preço da outra era 70,000. Essa aqui é 40. Olha, vai pagar 55, eu faço por 60. No thanks. Se 60 ele... This is the perfect 59 fit é o preço. 192,000, chat.
192 mil, nós temos um recorde de vendas. Tem alguma casa com 192 SLV mil? Gabi, 2 meses de muitos na sua live, você é muito brabo. Vou tentar comprar uma casa mais barata agora. 720, que isso? Aquela ali. Salve, Warlen! Obrigado, meu lindo, pelo sub! 242, 192. Será que tem jogo? Vamos tentar negociar. Acho que aqui o cara aceitaria 220, mano. Caralho, essa tem 2 andares, mané. Tem cerveja. Nossa, tem 2 andares. Deixa eu dar uma olhada. Pô, isso aqui é um quarto ou um... É, mas não é suíte, né? 2 quartos e um... É, uma casa com 2 quartos. Que isso? Um banheiro. Um banheiro e um... E um vaso. É. Ah, tá, é separado. Exótico, né? Vou te oferecer 190. I'll have to say no. 192? I'll have to say no. É, não dá, mano. Tem que juntar mais um dinheiro, esse pá. A gente vê alguma casa por 100 mil? Aí eu posso ir lá dormir e voltar aqui, velho. Ou não? Pobre é foda. Tá foda. A gente viu alguma casa de 100 mil, 100 e poucos mil, 130? cento e trinta, cento e quarenta. Aonde que foi? Não me lembro, aonde que foi isso? Subúrbio? Deixa eu ver. No subúrbio? Não, pô, deixa eu ver aqui. Deixa eu já fazer o seguinte, eu comprei uma casa? Não. Já vou comprar aqui, vou me basear no... Já comprei as camas já, tenho 190 mil. Do lado? Não, pô. Você não entendeu, velho. De Rony, obrigado pelo sub. Ela tava do lado, tem certeza? 100 e poucos mil? Ó, essa rua aqui é da rua dos 400 mil, ó. Nem vou olhar, 400 mil pra cima. A rua dos Casa Baixa é essa. Aqui não tem nada. É aqui ou não tem? Se essa casa não estiver custando muito, F. 86, hein? Mas 86 ainda não é o que eu quero. Mas aí eu já junto pra de 200. 51 mil. 50 mil, caralho. Pera, dá pra eu fazer um bom dinheiro aqui. Essa de 86 dá pra virar uns 130, 140, será? Vamos tentar negociar essa. Quanto mais caro aqui pra gente é bom, mano. Ó, aqui é 86. Vou dar 70. That's what I need. Que isso? Abaixou 16 mil. Negociação foi boa aqui, hein? Caralho. Estourei. Caralho, mano. Abaixou pra caralho, né? Vai se fuder, Gabi fundido. Obrigado pelo sub, mano. Tamo junto.